Ô, de casa! Oi! É aqui que mora a baiana? É! Tem receita hoje? Tem! Peraí, que eu já tô indo, né? Abre aí, Valdomiro. Bom dia, Valdomiro. Oxi, bom dia, Deixa eu ver aqui. Bom dia. Bom dia, como passou de ontem? Bem, graças a Deus, tudo joia. O pimentão não ficou mandando lembrança? Rapaz, ficou bom demais, ficou? Ficou bom, né? Nossa, ficou bom dia, Alexandre, né? Bom eu dia. Vou te beijar porque. Você já melhorou da gripe? Eu não. Mas eu resolvi vir assim mesmo. Não, não tem problema. Porque tá. O povo tá pedindo. Você tá bem de saúde, tá ótimo. É. Gripe é doença de rica. Não é então mesmo? Eu sou riquíssimo, porque eu pego uma gripe e traz a outra. E aí, então, gente, o que, que nós vamos fazer hoje? Qual hoje... que é a pedida? Hoje é muita coisa pra fazer hoje? Não, não sei, vocês que mandam. Ele vai fazer o doce de abóbora. É. Ah, tu vai fazer o doce de abóbora hoje? Eu vou fazer o doce de abóbora com coco ralado. Com coco? É. Opa! Mas e aí, cadê a abóbora e cadê o coco? Pois é, isso aí que é o problema. Ainda vai plantar. Vamos atrás deles então? Vamos? Vamos lá comprar? Agora você vai esperar ferver para ela ficar mole para você tirar a casca. Isso, isso. Aí pega com a colher e tira a polpa. Ô Valdomiro, então, vamos conversar um pouquinho agora? Vamos. Como é que é essa história aí? Esse doce de abóbora, você aprendeu a fazer com quem? Esse doce de abóbora eu aprendi com a minha avó. Com a sua a avó? A mãe da minha mãe, é. Você via ela fazendo? Via. Eu ajudava ela mexendo no fogo. Lá em Taubaté? Lá em Redenção da Serra. Redenção. É. Era na roça? Era na roça. Na roça. É. E aí, você falou que ajudava ela a fazer, né? Ajudava a fazer. Então, e era desse jeitinho mesmo que... Desse jeito que ela fazia, ela cozinhava com casca e tudo. Aí quando amolecia, o que que ela fazia? Ela pegava os pedaços com a casca, com a colher, e tirava a polpa. Uhum. E a casca jogava pro porco, assim, entendeu? Nossa, eu nunca vi fazer assim. É. Primeira vez. É. Porque você tem o trabalho do quê? Fica descascar a abóbora. É. Você não vai cozinhar a abóbora? Cozinha ela com casca. Tá certo. Aí você vai fazer o seguinte, vai pegar a colher, vai tirar a polpa depois, só pronto. Poupa o trabalho e você descascou a abóbora. É, mas daí precisa esperar esfriar também pra fazer isso, né? Não dá pra fazer com ela muito quente. É, né? Dá uma esfriadinha, pronto. Esfriadinha já vai. Rapidinho, é. Então, e o açúcar, questão do açúcar, como é que você coloca? É, você fala quantidade, calculando a quantidade? É, você consegue falar a quantidade ou é meia zóia? Olha, a cada 10 quilos tem uma porcentagem de 30% de açúcar. 30% de açúcar? 30% de açúcar. Tá certo, então 10 quilos vai dar mais ou menos uns 3 quilos de açúcar. 3 quilos de açúcar. Nós temos aí 10 quilos de abóbora, vai botar uns 3. Aí, aí dependendo da polpa da abóbora, né? Uhum. Aí você vai experimentar, se precisar você chega um pouquinho mais de açúcar. Mas você vai experimentando, né? Mas é mais ou menos essa base, 30% de açúcar. 30%, da massa. Porque senão ela fica enjoativo, né? Pois fica enjoativo. Então, eu vi que você pediu para comprar coco, né? Coco. Vocês usavam coco lá? Usava coco também. Tinha coco fácil lá em Redenção, achava tem. Fácil? Tem. É? Uhum. Comprava o coco seco. Seco. Seco, ele quebrava em casa e tudo. Quebrava e ralava. Quebrava e ralava. Isso. Aham. Uhum. E aí, mais algum tempero? Vai, cravo, canela, alguma coisa ou não? Só cravo. Canela não. Que hora canela que... no doce de abóbora não vai. Acredito que não fica bom. E aí, que hora que bota o cravo? Ó, logo ele chegando ao ponto já de tirar do fogo, né? Ah, aí quando você, tá quase pronto é, já. É, quase pronto. Aí você põe o cravo. Uhum. E daí o que que vai acontecer? Ele vai dar o cheiro no doce, né? Passar o cheiro no doce. Tá certo. Ele aproveita que ainda tá quente ainda. Uhum. É melhor ainda. Ô, Valdomiro, eu vi que você tirou as sementes, né? É. Porque, e o que que vocês faziam antigamente com as sementes, quando vocês tiravam? Olha, a semente da abóbora, quando a gente abria uma abóbora mesmo de qualidade boa, né? O que que a gente fazia? A gente pegava aquela semente e guardava. Porque chegava a época do plantio, a gente plantava aquela semente. E guardava tudo, guardava todas as abóboras, toda a semente. Tudo. E aí quando não era uma abóbora muito bonita, aí você... Ah, aí a gente descartava a semente. Dava pro porco comer? É, jogava pro porco comer. Não, enfim, não tinha utilidade nenhuma. Aquela abóbora feia. Sei. Uma abóbora de qualidade boa.
Tá. Principalmente fazer doce, né? Vocês não tinham o hábito, então, de comer a semente, torrar ela e comer? Não, eu nunca tinha ouvido falar isso, não. Mas hoje em dia você já comeu a semente de abóbora? Também não, nunca experimentei. Nunca experimentou? Não, não. A gente podia torrar algumas pra fazer, ou você já jogou fora? Não, eu guardei. Vamos torrar algumas pra ver como que fica? É, podemos fazer, você sabe torrar? Eu sei. Ah, então pronto. Ou torra no fogo ou torra na frigideira. É. No forno, aliás, né? Mas como é que é a comida, a semente da abóbora? Você come ela, na hora que ela tá sequinha, você come ela inteira. Com casca e tudo? Com casca e tudo. É, porque tem uma amêndoa dentro dela. Sabe? É, a amêndoa é melhor. É. Se quiser tirar a amêndoa, é melhor. Mas dá pra comer, se ela fica bem torradinha, ela fica tão crocante que dá pra comer com casca e tudo. Bota um salzinho assim, nossa senhora. É, rapaz. É bom. Ô Valdomiro, e a Alexandrina, quando você falou que ia fazer o doce de abóbora, como ela se comportou? Ah, ela tá meio cabreira comigo, né, cara? Porque, ó, pô... Tá mesmo, não é verdade, então. Eu tô fazendo coisas pequenas, o cara já vai partir pro doce de abóbora e tal. ela tá ficando meio cabreira comigo já. Ela... Não, nada, é brincadeira. É brincadeira? É brincadeira. Eu pensei que era sério. Não, não tem terror, não. Ah. Não. É cada um dentro do seu quadrado. Aquele que sabe fazer, faz e... Eu quero ver se ela e vai um abençoa falar... o outro. É. Quero ver se ela vai falar a mesma coisa. Não, vai falar. Vai? Vai, vai. Ela não... O que eu falo, é pra ela, é uma ordem. O que ela fala pra mim é uma ordem, pronto. Né? Uau. Mas combina bem, graças a Deus. Vocês se entendem bem, né? Graças a Deus. Ontem ela mostrou a fotografia do seu Pedro, né? E ela falou super bem. Quando ela fala do seu Pedro assim, como que é pra você, Valdomiro? Você... O povo fala assim, ah, mas o Valdomiro não tem ciúme? Eu já respondi por você, né? Não, eu não tenho ciúme não, porque eu convivi justamente com ele, né? É. Muito tempo. É bom falar dele, cara. Foi uma pessoa muito especial mesmo. Uhum. É. Agora eu ter ciúme de uma pessoa que tá morta, pra quê? Isso é coisa de louco. Então tá bom. Bom, agora nós esperamos a água ferver pra tirar a polpa e jogar fora a casca. É. E aí, quanto tempo depois de começar a ferver? Você vai ver que ela tá mole? Como que é que você dá uma olhada? Ó, Chico, isso aqui é olho nu. Você vai pegar um garfo e vai cutucar ela. É, cutucar ela. As primeiras daqui, estando mole, as cima tá mole, também, tá. As de baixo provavelmente tá mole também. Tá. Eu vou conversar com a Alexandrina lá pra ver o que ela tá fazendo. Tá. Porque eu acho que ela tá armando alguma coisa. Não, ela tá fazendo a sopinha a que sopa. Você pediu, é. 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 Você pediu, sabe que é uma ordem, né? Não, mas eu quero ver se ela vai falar. Ela falou que vai fazer o bolinho de chuva, né? Vamos ver. Ah, ela falou que ia Diz fazer? Diz que vai fazer um bolinho de chuva lá. Ah, que legal. Eu vou lá ver o que ela tá fazendo. Tá vendo? Não tem concorrência, tá vendo? Ela trabalha lá, eu trabalho cá. É. Ninguém fica bicando um com o outro. Só que precisa ter outro Chico, né, pra ver lá, porque senão, ó, como que eu vou filmar os dois, filho? Não, mas por aqui, Chico, agora isso aqui é só tá esperar. Tranquilo, né? É, agora é só esperar. Então tá bom, eu vou lá agora então. Agora aqui é eu que mando fogo aqui agora. Uhum, tá bom. Entendeu? Enquanto qualquer coisa que eu for mexer aqui, não tá com o seu Chico, vou mexer isso, tal coisa. Isso, dá um toque, tá? Você não perder nada. Sim, senhor. Tá bom, Chico? Obrigado por enquanto. Falou, Chico. Opa. E aí, Alexandrina, como que você tá se sentindo? Que hoje é o dia do Valdomiro. Eu tô bem, graças a Deus. Eu tô fazendo sopa. É, sopa? É, eu tô doente, tô fazendo sopa. Tô fazendo sopa. Aqui, ó. Você não vai inventar nada pra fazer hoje? Não, eu vou depois do almoço, eu vou fazer o... Bolinho de chuva? Bolinho de chuva com doce de goiabada. Meu Deus do céu. Isso deve ser bom, hein? Nossa, é muito gostoso. Então hoje é dia do doce, né? Doce de abóbora. É, hoje é dia do doce. Ô, Valdomiro, como é que você quebra esse coco aí? Olha. Eu coloco ele perto do fogo. Vamos lá então? Vai quebrar lá? É. Ah, eu quero beber essa água. Você quer tomar água de coco? Com certeza. Ah, eu vou furar ele pra você então. Fura ele com alguma coisa. Não assim. Quer perder essa água, não. Só tô dodói hoje, preciso de remédio. Ai, meu Deus. Ô, coitado. Mas eu tô mesmo. Ô, oh, coitado. Vocês não sabem que eu tô a poder de, sei lá. De sopa? Nem sei como que eu tô de pé aqui. Ô, oh, coitado, Chico. Como é que você fura com a faca? A abelhinha tá com as asas cortadas. A abelhinha tá com as asas molhadas. Ah, é mesmo? A abelha molhou a asa, não voa. Não aqui, ó. Voa, você não fura voa. Aqui. É. E daí faz outro furo pra sair o ar, ó. É. Eu faço assim.
É, mas é assim mesmo que eu fazia também. Depois bota no, coco, no fogo, ele racha, né? É, eu coloco perto do fogo. Aí ele se fogo. Solta da casca. É. E ele quebra a casca também, né? So, às vezes quebra sozinha. A mulher quer vir aqui. Como é que é a história? Ela quer vir aqui. Mas eu já falei que pode vir, mas tem que marcar, né? É, eu disse era pra marcar, pra ela vir aqui. Mas quem é? Que mulher quer ir? É a... A de Salvador chamou a gente pra gente ir lá. Ah, como tá. Que é o nome dela? É, é a Sônia. A Sônia. É. Chamou pra gente ir lá. Pra gente ir pra Bahia e ir pra casa dela. Uhum. E a do Rio de Janeiro, como é que é o nome dela? É. Eu já sei quem é. Eu sei qual que é. Ela quer vir. É a Ana. É a Ana. É. Você achou esse bolo no chão? Ela pode vir. É, pode vir. Pode vir. Joga o bolo fora. A casa agradece. A casa agradece? É, pode vir. Não, mas tem que ser uma pessoa de cada vez, porque essa casa aqui já pensou. Não, é sábado. É sábado e domingo. Essa casa não comporta, né? Não, é sábado e domingo. As meninas não vão estar aqui, então vai ter muito espaço, não tem criança aqui. Mas é sábado e domingo que nós estamos também. Não, sabe? Avisa que elas não vêm. Avisa que elas vêm, que daí as meninas não vêm. Tá bom. Aí só fica nós aqui, porque ela quer que eu faça uma comida pra ela. Então, mas é só combinar, já falei. É. Os povos falam que quer vir, mas não vem. É, tipo, ah, é. Deve ter quase nada de água isso aí, né? Romero, tu falou que prefere açúcar cristal, né? É, açúcar cristal é melhor. E por que açúcar cristal? O doce de abóbora, na verdade, do jeito que eu faço, ele fica até meio pururuca, entendeu? Quase que uma goiabada cascão, como diz, né? Ô, louco, é bem durinho, então. É, bem duro, uhum. Entendeu? O açúcar cristal, ele é melhor para esse processo que eu faço. Tá, você já fez com outro, não, alguma vez? Não, eu nunca gostei de fazer com outro, não. E a sua avó usava açúcar cristal? Só cristal. Nunca fez com rapadura, com mascavo, não? Ela fez com rapadura, já fez. Ficava bom também? Ficava bom. Ele ficava um pouco escuro, né? É. Com a rapadura, ele fica um pouco escuro. E o outro sabor ele também. Ele tira, né? Aquele vermelho do... Aquele da, vermelho da abóbora, bonito, né? É. E aí, o coco agora? Aí, o coco aqui eu vou colocar ele no fogo. Vamos ver como é que você quebra o coco. Não, eu vou colocar ele no fogo pra ele soltar, depois eu vou... Uh-huh. Vou quebrar ele, e daí ele se solta facinho da casca, tá. Não dá muito trabalho. Você bota ele perto da caloria? Assim, ó. Ah, assim? Só? Aí ele vai esquentando e... solta da casca. É, até eu vou colocar ele aqui, quer ver? Aqui, ó. Vieram fazer aqui. A gente veio visitar o Valdomiro. Não, tá com saudade dele? Aham. Uhum. Só vem visitar depois do doce pronto, tá? Ah, tá. A gente veio ver se ele tá fazendo o doce certo. Além de dar pitaco, você ainda traz outro pitacante, né? Pitacante, bom. Pitacante. Já colocou? Já colocou açúcar, já. Ah, tá. Nossa, isso aí começa a pular. Eu não gosto de fazer doce de coisa, não. Ele já tá começando a pular já. Eu não gosto. Isso vai longe ainda, hein? Nossa, rico. Aqui vai, pra chegar ao ponto que eu quero fazer, vai longe. Ele falou que quer fazer duro, Alexandrina. Deus que me livre. Não, duro não. Não, que nem goiabada cascão, você falou? É, quase igual a goiabada cascão. Já pensou? Deus que me livre. Não pode pôr na boca não, tá? É, não pode pôr na boca não. Ô Alexandrina, como que é o seu doce de abóbora? Você já fez doce de abóbora? Eu já, mas eu faço assim, com aquela abóbora, uma redonda assim.
que é a moranga? Eu acho que é a moranga e que eu... Da casca ponho... laranja. É, aquela lá. E ponho creme... Cozinho ela inteira, corto ela tipo uma flor assim, coloco ela dentro da panela com a calda e ponho pra cozinhar, e depois eu tiro ela inteira e ponho o creme de leite dentro. Nossa, mas você é muito incrementado. Isso aí não é da Bahia? Não. Isso da aí... Bahia é esses assim. Essa aqui é abóbora de pescoço, viu, Chico? É de pescoço, né? É. Abóbora menina brasileira. É. Bravão! Essa aqui! Olha a pirraça na minha fumaça. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. E na Bahia, como é que se fazia, Alexandrina? Doce de abóbora era muito difícil fazer. É? Doce de abóbora é. Por que será, né? Não, porque eu não gosto muito. Porque você não gosta, É, eu então. Não gosto muito de doce de abóbora, não. Isso aí, é doce de abóbora é comida de mineiro. Ah! E de tabateense. Aê, muito obrigado. Obrigado. Na Bahia a gente fazia muito de mamão e de melancia. Mamão e melancia na Bahia? É, na Bahia é doce de mamão e de melancia. Nossa, eu nunca ia pensar. É, na Bahia é. Quer dizer que de abóbora não era de costume? Não, de abóbora não. Abóbora lá a gente comia com leite. Eu dava pra pouco, né? Como assim? Cozinhava ela e comia com leite? Cozinhava ela e comia com leite. E açúcar? É, e açúcar. É. É uma delícia. Mas pra comer... Fazer doce, não. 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 De melancia. Você já fez doce da casca de melancia? Eu não. Nossa, pra mim parece tão sem graça aquilo, só é água. Não, mas depois que faz o doce fica uma delícia. Fica quase igual de mamão. De mamão, né? É, mas só que é gostoso. Tá bom. Um dia, se a gente não tiver mais nada que fazer, a gente mais faz. Mais nada que fazer, a gente faz. Eu duvido, né? Eu duvido. Né? Eu também duvido, do jeito que vocês inventam, né? Domiro, agora, que já tá na reta final, o fogo não pode ser muito forte, né? Não, tem que ser fogo brando agora pra ele não... Senão vai queimar, né? No fundo, exatamente. É. Agora tem que ter calma. É, tem que ter calma. Porque o fogo é baixo. E também não espirra muito também, né? É, evita de ficar pulando na gente, né? Queimando a gente também, né? Legal. É isso, pra quem for fazer, é importante essa informação aí. É, uma questão de segurança também, né? Não vai querer fazer logo porque não, tá arriscado não... queimar ou se queimar, né? Com certeza. E aí, Valdomiro, tá quase pronto, né? Quase pronto, Chico. Então, como é que você sabe o ponto? Então, é quando ele tá bem concentrado, né? É. E ele todo assim dentro do tacho assim, e começa a pular igual polenta, como se estivesse pulando, fazendo uma polenta. Uhum. É quando ele está bem concentrado. Legal. É. E quando começa a desgrudar do fundo também? Yeah, é, começou a grudar no fundo também. Então, mas tem uma hora que ele desgruda no fundo. Você passa a colher, ele não. Ele fica. Ele mostra o fundo. Exatamente. Né? Uhum. Aí começa. Quando ele começa a separar assim das beiras da panela, né? Do tacho aqui, no caso. E aparecer assim, quase que o fundo do tacho, assim, que ele já tá bom. Isso, legal. Cheguei! Opa! Vem fazer aqui, Alexandrina. Eu vim olhar se esse doce vai sair ou não vai? Vai sair. Ah, tá demorando demais. Era 6 horas da manhã que vocês acenderam o fogo pra pôr esse doce. Assim, né? Mas isso tudo é desejo? É. Não, é pra ver se ficou bom. É? É. Mas calma, calma que tu vai ser a primeira a experimentar, tá bom? Ah, tá bom, eu vou experimentar sim. Ai, ai. Deixa eu ver se o pau não tá torto. Gente, não é que tá ficando bonito? Bonito e gostoso, igual eu aqui, ó. Igual o Valdomiro. Danou-se. O cara tá crescendo, Alexandre. Ah, gente, não é que ficou bonito? Não tá bonito? Nossa, tá parecendo aqueles doces. E quando outra pessoa bota a mão, não desanda, não? Não. A Nega tem a mão boa. Ela tem a mão boa? É, ela não tem inveja de mim, mesmo. Eu não, não. Eu quero que você suba na vida. Não, põe o foguete no meu pé, então. Põe o foguete no meu pé. E acenda o pavio. Gente, mas é muito doce. Isso aqui com leite é uma delícia.
Ah, é? É. Tu vai tomar com leite? Então? Você tá começou a fazer bobeira aqui, ó. Ai, não gostou. Pera aí. Não, só pingou um pouquinho. Olha, pra você ver isso aí. Alexandrina, tu vai ficar viciada no doce do Valdomiro, hein? Nossa, tá bonito. Caraca. Mete, Valdomiro, mete. Caraca, capital da Venezuela, se eu não me engano. Ou era abóbora que tava bonita? Não, nega, aqui é tudo a perfeição. Aqui, não. Ó, o conjunto, entendeu? Uma mulher, é abóbora, um dia, eu não lembro, né, o nome dela, mas ela um dia pediu pra fazer mesmo. É doce abóbora, aqui é um conjunto. É abóbora. Natural, uhum, boa, uhum, de primeira qualidade, vermelha, uhum, o açúcar de primeira qualidade, sei, cristal, é, entendeu? O cravo, uhum, entendeu? E o coco natural ralado. E o cozinheiro aqui que tá fazendo. E as abobrinhas que o cozinheiro fala também. É. As doce de abóbora com abobrinha. É um conjunto, entendeu? Doce de abóbora com abobrinha. Com abobrinha. É um todo. Nossa, menino. Se esse conjunto não funcionar, palhar um. Sabe quem que fazia esse doce assim, pra ficar assim? Fica legal. Ele ainda fazia assim, tipo uns tijolinhos, colocava no sol pra ficar. Seu Pedro. Seu Pedro. Ah, sabia. É, a mamãe ficava, virava com açúcar assim, ó. Rolinho assim. Nossa. Depois no sol, secava, uhum, ficava durinho. E botava no sol, né? É, o seu Pedro também. Ah, é, a minha avó fazia isso mesmo. Agora tô lembrando. Ela fazia também? Fazia. Ô, Valdomiro, quando você ajudava a sua avó... Em Minas fazia muito esse doce. Você ajudava a mexer o doce também ou não? Claro. Ajudava? Eu botava eu pra botar fogo no fogão, pra mexer aqui. Não, porque é perigoso. Eu tava grudando, viu? Daí minha avó judiava de mim. Porque é perigoso pra criança. É perigoso. Ei, antigamente tem esse negócio não, mano. Não, mas eu fazia aquele você faz no puxão de orelha. É. Eu fazia de banana, aí eu, às vezes eu cochilava assim, que eu tinha o quê? Uns 10 anos. Aí eu cochilava, quando... Acordava com aquele pingo de doce que caía. Você acordava com o calor da queimação? Não, com o pingo do doce. Que respingava, eu, né? Eu parava de mexer, né? Porque eu tava cochilando. Aí quando pensava que não, acordava com o doce queimado, pingando na minha mão. Voava na minha mão. Aí que eu acordava, eu dizia assim, nossa, tem que fazer o doce, senão queima. Tem que mexer, senão queima. Depois queimava o doce? Não, não deixava queimar, não. Nunca queimou? Nunca queimou. É? Nunca queimou. Mas eu sofria demais pra fazer doce com banana. Deixa eu arrumar lá, que depois a gente vai fazer o mesmo. Tá bom, vai arrumando lá. Ó, tá parecendo um fundo já, Chico, ó. Já tá aparecendo, né? É, olha lá. Olha lá. Ó, quando você puxa, você parece o fundo. Aprovou, né? Tá aprovado? Que delícia! Nossa, Valdomiro, isso aí ganhar a aprovação da Alexandrina, hein? Eu acho que eu não decepcionei ela, não. Muito gostoso. Mas então eu posso experimentar também já? Pode. Eu pegar uma colher pra você. É, eu quero uma colher e um pratinho. É. Aí eu já experimento. Eu tô no... Não. É. Tá bom, Valdomiro. Isso aí pra eu experimentar já tá legal. Tá bom. Já. Ok. Agora tu segura a câmera pra mim? Claro. Ô, Alexandrina. Tô aparecendo? Eu sempre tenho que fazer assim, não, porque a Alexandrina acorda. Vai, ó. Não, tá não, bom. Não, é isso assim. Bom. Tá também, bom. Tá fiscalizando aí. Bom, agora nós vamos experimentar o doce de abóbora do Valdomiro, que é feito de uma maneira totalmente, quer dizer, bem diferente da que eu conheço. Ele coloca a abóbora com casca dentro d'água. E depois é que ele ferve essa água, né? E depois é que ele vai colocar na panela a polpa sem a casca. Ele raspa com uma colher e aí depois ele coloca o açúcar e apura, depois fica normal. Agora, o especial do doce dele, feito com açúcar cristal e feito com coco natural. Parabéns, Valdomiro. Eu nem experimentei ainda, mas ó, só pela escolha dos ingredientes e pela cara desse doce, eu já sei que ele vai estar bom. Eu tô meio gripado hoje, mas eu acho que eu vou conseguir sentir algum sabor. Tá muito gostoso isso com queijozinho. Tá bom. Nossa. E agora os ingredientes? Fala aí.
Nota 10, Valdomiro. Obrigado. Nossa. Parabéns. A Alexandrina gostou, eu gostei. Vocês vão adorar também. Fala, que ingrediente? Vamos falar. O Valdomiro falou. É 9 quilos de abóbora, mas olha, tem que ser aquela abóbora laranja, tem que estar estourando de laranja. Alexandrina, sobe a câmera, senão vou ter que... Yes. Vermelha mesmo. Ela tem que estar quase vermelha de tão laranja, né? Aí, o que mais que é? Ah, não. Então é 9 quilos de abóbora tinindo de vermelha, foi 4 quilos de açúcar e 300 gramas de coco ralado. Cravo à vontade. É isso aí, né? Ou agosto, mês. E agosto. Ô, Valdomiro, e você? Você tem que experimentar também. Não, vai. Experimentar. Pega uma colher, né? O problema é que eu não almocei, né? Ah, você não almoçou, né? Não, sacanagem. Mas experimenta o doce sem almoçar. Ah, eu vou experimentar. Vamos lá. Experimentar aqui, ou não? É melhor pegar daqui, né? Pega daqui. Ó a câmera. Nossa. Ó, Valdomiro, parabéns, viu? Tá colando na boca. Esse é o melhor doce. Aqui, ó. E não vai mandar abraço pro povo? Abraço, vamos ter que mandar abraço? Não, então eu vou mandar. Nossa, eu tenho um monte de abraço pra mandar. Olha, agora eu tô fazendo igual você, Alexandre. Você viu outro lá, daquela lá. Não, depois eu mando os meus. Então vou mandar, ó. Todo mundo manda pra você, Valdomiro. Você tem que mandar pros outros também. Mas ele não sabe quem que é. Ó, abraço pro Miguel de Portugal, pra Thaís do Acre, pra Marise da Bahia, pra Mariane do Rio Grande do Sul, pro Roberto Carlos de Goiânia e pra Cleusa e pra Delma de Londrina. Esses foram os que eu anotei. Eu não vou fazer uma lista enorme porque tem muita gente pedindo. Então eu vou botando um pouquinho de cada vez, tá, gente? Abraço pra vocês. Depois tem o abraço da Alexandrina, que eu vou fazer um vídeo só. Do doce de abóbora e do... Como é que chama? Biscoitinho de chuva. Não. Bolinho de chuva. Bolinho de chuva. Bolinho de chuva. Não. Dá abraço. E abraço pra todo mundo também de Nevada, nos Estados Unidos. E de Austin, nos Estados Unidos também. Beijo pra todo mundo aí. E pro Brasil todo. Beijo doce. Ai, como tá o vaso? Gente. Ele tá todo eu todo, fiquei... né? Uai. Você começou a ficar com medinho, minha. Não, não vou. Tenho certeza que eu não vou. Agora eu deixo. Não, quando meu doce, pelo amor de Deus. Ficou bom, né? Ficou. Nossa senhora. Você nem almoçou e vai comer mais, Valdomiro. Não, cara, mas tá muito gostoso, cara. Não é porque eu fiz, não. Não, tá bom, né? Não é porque eu fiz, mas tá uma delícia. Tá uma delícia. Tá, não tá daí. Tá. Tá bem, boa. Chico, como que você tomou um banho de café? Eu tô querendo ficar preto, lá. Ele entrou na fornalha, quase que eu tampo a porta pra passar ele. Deus que me Eu tô querendo virar preto, Alexandre. Tá, tá ficando preto. Fazendo treinamento. Tá. Ô Chico, você entrega meu Oscar de hoje então? Não, o seu Oscar, quem vai dar, vai ser as pessoas do canal. É, o povo, né? É. Porque nós já... Não, fala assim, a entrega do Oscar de hoje tá pronta, já né? Já tá pronta. Ah, tá. Já tá preparada. É. Vai botar uma roupa decente pra receber a estatueta, vai. Gravado com boleta ou não? De preferência, né? De preferência. Traje a rigor. Não é, Valdomiro? Deixa eu preparar agora o meu. E o seu? Vai fazer o quê? O meu eu vou fazer o... Ela vai fazer arte. Bolinho de chuva. Nossa, é a sobremesa do doce, sobremesa do doce de abóbora. Chico comprou uma peça pra fazer o que essa peça toda? Então, ele guarda pra fazer outra coisa. É porque mas o Chico é exagerado. O Chico é exagerado, mas por isso que eu gosto dele, porque ele é assim. Não gosta de gente, mano. Ele é rapidinho, parece uma gazela com ele falando cara. Olha, depois vocês comem o doce de vocês. Eu tô aprendendo a ser exagerado com você, viu, Alexandre? Nossa, eu não era, não. Ó, deixa eu tapar meu doce aí. Que bom, porque... Aliás, isso que eu tava pensando hoje. O que eu aprendi com a Alexandrina? Não é a receita, mas é esse jeito bem esculachado. E assim, é abundância. Não fazer pouco, né? Não fazer pouco. Não fazer pouco dos outros, não. Nem pouca comida. Nem pouca comida. Né? Chegou a tampa aqui, tá? Tá bom. Eu não gosto nada aberto. Claro. Ô Alexandrina, mas antes de começar, a velha conversa. É. Que vai ser hoje? É bolinho de bolinho chuva, de chuva com goiabada. Com goiabada. É. Quem, com quem você aprendeu isso aí? Com seu Pedro. Ah, seu Pedro. Seu Pedro me ensinou a fazer esse bolinho. Ele me ensinou a fazer o bolinho de chuva. Só que depois eu disse assim, eu vou pôr a goiabada pra ver como que pra fica. Pra inventar, né? Aí ficou uma delícia a goiabada. É uma criatividade sua. É, uma criatividade. Mas fica mais bonito, né? Mas, nossa, e gostoso. Os ingredientes que vai?
É, farinha de trigo. Farinha de trigo. Leite. Leite. Ovo. E goiabada. Mas, não. E açúcar também. E açúcar. Eu sei que tu vai botar açúcar. Põe um pouquinho de açúcar. Tu não bota uma pitada de sal? Uma pitada de sal também. Pronto. É. Aí o óleo pra fritar. E o óleo pra fritar. Por que que a gente não frita na banha hoje? Ai, credo. Ninguém vai comer. Ninguém merece, Alexandre. Não. Mas antigamente fritava na banha, não era? É. Ela não existia óleo de soja. É, como se ela não lembrasse. Não, eu não lembro assim. Não, eu não gosto de fritar na banha. Eu já percebi. Fica estranho. Eu só tô cutucando você. Fica muito estranho. Chego... O ovo vai inteiro, né? É. Achei que você já almoçou. Eu já almocei. Bom apetite, vou dormir. Você pode almoçar? Eu? Você me importa? É. Não, por favor. Porque você almoçou, pá. Eu não quero ver você morrendo de fome. Eu tomei a sopa da Alexandrina, sopa pra doente. Levanta defunto. Levanta defunto. Já levantou. Levantou e tá filmando aqui. É, o Chico levantou rápido. Dois ovos só? Dois ovos só. Agora eu vou bater com garfo. Ovo caipira. Ovo caipira. Ah, ovo caipira, isso é verdade. Ovo caipira. Alguma coisa a Alexandrina está mudando. Tudo que a gente for fazer, a gente tem que falar, Chico, porque é o seguinte. Porque tem uma diferença muito grande de certos produtos que você vai fazer com ovo. Que do ovo caipira pro ovo de granja normal aí, Dá, água dá uma diferença às vezes nas coisas que você vai fazer. Com então, certeza. Eu vou saber. Eu vou pôr o açúcar. Ah, ela vai, que faz, não vai. Mas por isso que eu falo do óleo, o Valdomiro. Porque a banha é muito superior. Claro que é. Deixa a Alexandrina um dia alguém falar pra ela isso aí. Porque nós parece que ela não... Vai ficar pretinho, que essa banha aí tá preta. Duas colheres de açúcar. Duas colheres de açúcar. E uma pitadinha de sal. Isso vai ser rápido, hein? Esse daqui é rápido. Almoçar. Eu até ia perguntar pro Valdomiro, o que você vai comer de almoço, Valdomiro? O que você vai comer de almoço? Vou ver o que temos aqui. Uma panela está vazia. A outra tem arroz e a outra tem sopa. Não, mas eu tenho carne. Tem muita carne aí, Valdomiro. Tem carne de porco do homem. Uma pitadinha de sal. Eu vou... Uma pitadinha de sal. Ah, você botou pitadinha de sal? Tem uma pitadinha de sal. Tem uma sopa especial aqui. Uhum. Essa sopa tem carne de frango. Não, mas você não quer. Tem a carne de porco lá. Que o homem deu. Mas vai tomar sopa? Nossa, que nem... Eu vou tomar mais essa sopa depois, Alexandre. É, pode tomar. Que eu tô, morreu até agora, eu tô precisado. Não, eu não morri, não. Eu levantei. Então. Eu tava quase na cova. Não, pior que eu tava mal mesmo. Ó, bate o ovo primeiro. Assim. Bate o ovo com açúcar e sal. Açúcar e sal. Uma pitadinha de sal. Pitadinha, uma lembrança. É, só uma lembrancinha de sal. Não vai estragar o bolinho, gente. Não. Essa pitadinha de sal é pra não enjoar, fala assim. É, pra não ficar aquela coisa... Enjoada. Olha o cheiro da sopa. Gostoso, né? Uhum. Eu quero mais. Aí, Chico. Só me ajuda, então. Não, eu tenho que filmar aqui agora. Depois você pega... Eu ralei a beterraba ali, Valdomiro, porque pra pôr por cima da sopa, não cozinhar a beterraba. Ah. Ó, essa sopa emagrece, viu? Opa, tô fazendo todo dia. Ô, Alexandre, a gente podia fazer uma sopa um dia, né? Porque tem muita gente que não sabe nem fazer nem sopa. Nem fazer sopa. É. Vamos fazer. Vamos fazer sopa. Vamos fazer sopa. Sopa de legumes. É, sopa de legumes, que é bem saudável, gostosa e fácil. Já vai fermento. Você esqueceu vai do fermento, Alexandrina? Esqueci do fermento. Eita, mas não, cabeça. Mas eu não esqueci totalmente, porque tá aqui. Tá aí. Eu vou medir uma xícara. Você vai medir pro povo não ficar muito perdido, né? É. Vou pôr uma xícara e vou ver a quantidade. Deixa eu ver. O ponto é mais grosso que panqueca, é, né? É mais grosso, é. É. Já é uma massa de bolo quase, né? Uhum. É. Nossa, não tá boa essa sopa? Não. Eu tô com saudade dela já. Daqui a pouco você toma, Chico. Eu vou bastante lá. Chico, vou tancar aqui, tá? Pra ficar quentinho pro céu. Não, não precisa esquentar, eu prefiro... Não, pra ficar quentinha. Ah, tá bom. Ah, eu vou pôr uma xícara e meia. Uma xícara e meia. É. Não, foi mais, pode. Hã? Uma xícara e meia, tu botou? É, uma xícara e meia.
Ah, tu não botou o leite ainda? Ainda não. Ah, por isso que, ó. E essa sua xícara é bem grandinha, né? É xícara de chá. Daqui a pouco que eu vou pôr o leite. O fermento eu só ponho depois que eu cortar o queijo. O queijo não. A goiabada. A goiabada, menino. Uma xícara de leite. Uma xícara de leite, por enquanto. Ô, Alexandrina, a goiabada pode ser qualquer uma? Pode ser qualquer uma goiabada. Mas não pode ser aquelas goiabadas assim que é de colher, né? Não, molinha não. É. Tem que ter uma firmeza, né? Tem que ter uma firmeza, é. Goiabada em massa. É, não deu uma xícara de leite, que você deixou um pouquinho não, ali, né? Eu ainda vou pôr mais um pouquinho. Ah, vai pôr mais. Vou. E como é que você derrama isso aí na frigideira? É com uma colher? Eu vou pôr nas colherzinhas. E a goiabada? Não, daí eu ponho aqui a goiabada aqui dentro. Ah, você bota uns pedaços de goiabada aí dentro? É, eu ponho uns pedaços de goiabada. Então alguns fica com goiabada, outros não. Não, quase tudo fica com goiabada. Tudo fica. É. Ah, porque é bem picadinho então. Uh-huh. Não precisa ser muito, eu corto os quadrinhos. Uhum. Tá um pouco mole. Eu vou pôr mais um pouquinho de trigo. Uma colher, mais duas colheres de trigo, Chico. Ah, então tu vai acertando no meio do caminho, né? No meio do caminho eu vou acertando. É, agora deu duas xícaras. É, tá vendo? Agora deu. E também que esse ovo caipira aí, ele é pequeno, né? É. Tem uns ovão que é bem maior, né? É, mas não importa, não. Pô, pensei que tudo tinha tirado o bolo daí. Alexandrina, eu acho muito engraçado que as pessoas no canal, elas falam assim, nossa, a Alexandrina cozinha muito bem, a comida dela é muito gostosa, mas elas nunca comeram sua comida. Ou elas acreditam muito... Mas elas estão muito... com vontade de comer. Pelo aspecto da comida, eu acho que acredito que é. Pela energia da comida, pela só pode ser, da né? Comida. Eu vou cortar o doce, mas é que... É que o quê? Elas estão com vontade de me comer. Tem duas pessoas que dizem que quer vir aqui em casa comer doce. Eu falo pra todo mundo, vamos, mas combina. Pra não vir uma multidão aqui, porque não cabe, né? Já pensou? O falatório. Eu ia dar muita risada. Bagunçado, porque nós demos um abraço no meio. Depois vai ter mais filme. Depois vai ter mais abraço. É. Agora eu vou. O fermento eu ponho por último, viu? É agora? Eu vou pôr aqui nesse óleo. Deixa eu tirar essas panelas daqui. A metade dessas panelas. Eu vou pôr mais óleo. Ah, então ele precisa ficar. É. Mergulhado no óleo. É. Aqui tá o óleo. A panela tá pretinha, mas tá bonitinha. Não, o que importa é que ela funciona, né? Tá limpa, né? Por dentro, né? Ai, tá muito limpo. Tu lavou a panela, Chico? Agora não, que ela já tava com óleo. Oxi, que ela já tava com óleo agora. Você sai daqui, Chico. Não, pode ficar aí, mano. Eu vou pôr a frigideira aqui. Não tem problema. Eu vou pôr a frigideira aqui. Bruno, pode falar. Ele não quer atrapalhar o meu, porque eu não fui atrapalhar o dele. Oh, você se comportou tão bem, Alexandrina. Nossa. O que aconteceu com não, você? Não, eu estava ocupada. Estava ocupada com os netinhos, eu né? Eu estava ocupada. Senão você tinha baixado lá. Senão eu tinha baixado lá. Mas eu estava ocupada. Quanto é que vai de fermento? Uma colher de fermento. Uma colher de sopa? É, peraí que eu vou pôr aqui, ó. Uma colher de sopa. É, uma colher de sopa. O fermento. Na verdade é uma colher de sobremesa. Colher de sopa. Mistura bem. Mistura bem, que ele vai crescendo a massa. Ó. Olha o ponto da massa, ó. Esse é o ponto. Esse é o ponto, ó. É bem liguenta, né? É, bem liguenta. Não pode ser mole. For mole... É. Não serve. Não.
E ele tem que virar, né? Chega uma hora que ele tem que virar. Eles mesmos vão se virando. Eles se viram? Olha, já se virou. Jura? Tem uns que já se virou. Nossa. Olha aí, ó, eles rebolando aí dentro. Rebola? Aí, Chico, tá vendo? Eles rebolam, gente. Aí. Teve uns que já se virou. É, o primeiro já rebolou ali. É. Ele vira mesmo, vira. Ó. Eu gosto assim, comida autossuficiente, se vira. Se vira sozinho. Olha lá, ele se virou. Aí, Chico. Ele faz vupt. É, tá se virando. Como é que é, Chico? Vupt. Tá vendo? Olha lá, Chico. É, virou. Se virou. Mesmo. Que legal. É bolinho de chuva, gente. Agora eu vou virar porque eu, tenho, eu vou começar a tirar. Mas a chuva virou pro lado. Morenou, tirou. Morenou, tirou. Mas não tá bonzinho ainda. Nossa, eles têm que ficar bem moreno, hein? Bem moreno. Eu acho que fica mais gostoso, crocante, né? É, eles ficam bem moreninhos. E cresceu, viu? A chuva aqui tava boa. A chuva tava boa. A chuva tava boa, agora eu já vou tirar. Aqui, ó, Chico. Olha, que bonito. Por que bolinho de chuva, né? Porque quando tá chovendo não dá pra trabalhar lá fora, então a turma vai pro fogão. Fazer bolinho de chuva. Antigamente era assim na roça, não era? Era. Choveu, não dá pra trabalhar. Não dá pra trabalhar, então vamos fazer um bolinho de chuva. Quando não tem feijão pra escolher, quando não tem fumo pra estar lá. É rapidinho, não precisa... É uma comida rápida, né? É econômico, olha ele se virando. Com banana também é gostoso. Ah é, dá pra botar banana, né, em vez de... Essa banana nanica. Sim. Deixa aí eu pôr... Preparar o açúcar e a canela? É. Açúcar e canela. Canela que veio de Paris. O quê? De Paris? É. Ó, esse é açúcar cristal, hein? É, pode ser esse daqui mesmo. Tá vendo? Ah, canela? É, a canela. Pode, pode. Cheirosa, hein? Uhum. Eu com gripe tô sentindo o cheiro. Pois é. Veio de Paris? É forte o cheiro. A mulher viajou pra Paris e me trouxe essa canela, Valdemir. Ex-patroa? É, uma ex-patroa minha. Nossa, canela de Paris, olha aí. É. Ela não é brasileira, não, filho. Agora você passa o açúcar assim, Chico. Ele não pega muito o açúcar porque ele ficou sequinho, sequinho, tá vendo? É. Mas no que você vai partindo o açúcar... Ó. E apertar ele. Não, não é pra pegar o açúcar, é pra tomar só o gostinho da canela. Come, Chico, que você vai... Não, vou comer, mas o Valdomiro tem que filmar. Opa, deixa comigo. E nós temos que fazer aquela história lá. Vai dar os abraços? Pega lá seu papelzinho. Uhum. Pra nós fazer a história. E você fica aqui, Valdomiro. Uhum. Pronto? Não, uhum. Peraí. Primeiro nós vamos experimentar, né? Ah, é? Xandina. Apresenta o seu bolinho de chuva. Olha o meu bolinho de... Esse é o bolinho de chuva, que é com goiabada. Ovo, trigo e leite. E fermento. E fermento. Uhum. E dentro dele tem goiabada. Vamos partir? Vamos abrir para ver onde que tá a goiabada. É o segredo, gente. Ela tá escondidinha aqui dentro. Vamos ver onde é que tá a goiabada. Nossa! Aqui não saiu a goiabada. Aqui. Foi primeiro. Saiu, olha aqui. Ah, agora. Bota lá, bota é que fica escondidinho, olha. A goiabada. Põe bem perto da câmera. Põe mais perto da câmera lá. A goiabada tá aqui, olha. Bem escondidinha. Aí. Tá vendo, gente? Escondidinho de goiabada. Escondidinho de goiabada. Ai, olha, ficou fechinha a massa. O meu, ó. O meu foi premiado, eu vi um pedação. Foi premiado também. Nossa, o meu tava escondidinho mesmo. Olha, mas aí você vai molhando assim, ó, no açúcar. Eu não sei se foi você que fez, mas tá uma delícia. Tá uma delícia. Uma delícia. Pra aproximar a câmera tem que virar aqui, é? É, se você conseguir. É uma delícia. Você consegue. Assim, eu aproximar. Tá. Mas é que é complicado você fazer isso, né? Não. Alexandrina, ó. Parabéns mais uma vez. Obrigada. Eu não sou fã de bolinho de chuva. Mas você conseguiu. Uhum. Tá vendo? Uma delícia. Vamos dar abraço pra turma? Ah. Gente, tá bom, viu? Muito bom.
Leva pra tua mãe. Ele tá pesadinho, olha. Tá vendo que ele tá sequinho? É, tá seco. Ele não tá encharcado. Não, não fica encharcado. A mão só tem açúcar, não tem óleo. O óleo serviu só pra dar temperatura nele. Deixa eu... Para de comer, Sandrina. Vamos dar abraço pra turma. Deixa eu ver se tem doce aqui dentro, Chico. Ah, tá vendo? O doce fica assim, escondidinho. Tá vendo, né, gente? Tem doce aqui dentro. Chega de comer, Sandrina. Deixa eu ver. Não. O abraço é só seu, porque eu já dei abraço pra meia dúzia hoje. Vai, um abraço pra... Ana Padovani. Ana Padovani, que ela ligou ontem de noite. De Belfort Roxo, Rio de Janeiro. O outro pra... De Belfort. Belfort Roxo. Belfort Roxo. No Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro. Então, Alexandrina, tem uma coisa. E um abraço pra todo mundo. Não, peraí, antes. A Daiane mandou uma carta. E aí, na carta, tinha duas comidas lá pra fazer. Você lembra? Efode, não sei o que lá, e não sei o que lá de leite. É a Daiane que mandou a carta? Foi. Você, ela perguntou se você sabe fazer aquilo ou não. Eu não sei fazer. Então, Daiane, sinto muito. Você manda a receita pra nós testar. É, manda a receita pra nós testar. Não é da Bahia. Não é coisa da Bahia e eu não sei fazer. Então tá bom. Sinto muito. Agora manda um abraço pro Paulo, meu irmão, que tá lá no Maranhão. Paulo, irmão do Valdomiro. Vai, manda aí. Um abraço pro Paulo, lá no Maranhão, irmão do Valdomiro, a esposa dele, todo mundo. Tô chamando você lá, Valdomiro. Então vamos dar uma abraço. Vamos dar uma. Desculpa a gripe, meu. É a gripe. Show, gripe, show. Show, gripe, show, gripe. E um abraço para todo o país, que Deus abençoe a todo mundo. Amém. E pro meu povo da Bahia. Ô, Valdomiro, falta só você experimentar a bolinha agora que você tava na câmera. É. Você consegue? Tem espaço aí? Claro. Tem? Na sua barriga? É, eu almocei, mas ele sobe um cantinho, né? Sempre é, sobe um cantinho, né? Não. Ela tem que fazer o teste, não fez teste do doce? Tem que abrir, para não ser claro. Se você acha o doce. Achei. Ah, achou, achou? Aqui está. Achou. Foi premiado com a goiabada. Agora tem que comer. Ah, agora vou comer. Olha, eles ficaram sequinhos. Tá bom? Se eu não tivesse almoçado, eu ia comer uns 4, 5 desse aqui. Ah, 4,5, né? É. Tá apetitoso, não tá? Ah, uma delícia. Agora, o Alexandre, você tem que comer quente, né? É gostoso, né? Quentinho. É, não, pode ser frio também. Pode ser frio? Pode ser frio. Ele não fica embatumado assim, não murcha? Não, ele vai murchar um pouquinho. Nossa, mas tava bom, viu? Acho que eu vou comer até mais um. Come mais, gente. Vai, fica. Bom. Então vocês dois dê tchau pra mim, por favor, agora. Pro Brasil, pro mundo. Tchau, Brasil. Tchau, Brasil. Tchau Espanha. Tô tchau, obrigado. Argentina. Tchau, todo mundo. Paulo, meu irmãozão aqui. Meu irmão Paulo. E a todo mundo que ligou. Tá aí no Maranhão. Deus abençoe de você. Tchau, felicidade pra você. Deus abençoe você muito. Ó, dezembro você vem pra cá, viu? Na minha casa. Como que é o nome da moça de Salvador? Salvador é Sônia. Oi, um abraço pra Sônia, que Deus abençoe. E a pra neta dela, pra toda a família dela, pra Larissa. Falou. Tchau, gente.